Mato Grosso do Sul recorreu ao STF para comprar vacina russa Sputnik. As tratativas ainda estão bem no começo e não há nenhuma previsão de data, segundo o secretário estadual de saúde. A repórter Tati Simon traz mais informações. Mato Grosso do Sul apresentou no Supremo Tribunal Federal interesse na ação que busca o direito de importação e a autorização para uso emergencial da vacina russa contra a Covid-19, a Sputnik V. De acordo com o secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, as tratativas estão muito no início e não se sabe nem quantas doses podem ser compradas pelo estado. Mas o interesse na compra é real e Mato Grosso do Sul deve se juntar a outros 7 estados para adquirir a vacina russa. O titular da pasta também cita que o estado possui 100 milhões de reais para comprar a vacina, seja com o estado de São Paulo para adquirir a Coronavac ou até mesmo para adquirir a Sputnik V. Além de Mato Grosso do Sul, outros 7 estados manifestaram interesse no STF pela compra da vacina. O estado da Bahia recorreu ao Supremo pedindo o aval diante da negativa da Anvisa para aplicação da vacina no país. Os governos de Piauí, Espírito Santo, Paraíba, Sergipe, Maranhão e Pernambuco já apresentaram petições quanto ao tema. O imunizante, que já foi aprovado para uso emergencial em 10 países, ainda não obteve o aval da Anvisa aqui para o Brasil. Até o momento, Mato Grosso do Sul já recebeu um total de 190.746 vacinas. Três Lagoas ficou com uma fatia de 4 mil doses.